Uma bosta. Fala pra mim, o que tá pegando? Ah, tu tá sempre nessa aí, filmando os bagulho. Não te passaram o roteiro? A vida não tem roteiro, né, meu? Nada tem. Tu quer saber o que eu tô fazendo aqui, né? É. Ô, Ross, tu quer saber o que a gente tá fazendo aqui? Quem quer saber? Na internet. Na internet quer saber. Estão vendo, mano? Se tu olhar pra ali, ali é a internet inteira. Eles estão ali dentro, eles estão ali dentro. Sabe o vídeo aquele do molequinho que ele fala, sair pra rua pra fazer o certo? Ah, o que quer fazer o certo? Botar fogo em ônibus. É isso, é o certo. Isso é o certo. Todo o resto tá errado. Isso aqui a gente tá aqui, tá andando de skate, tá fotografando, tá filmando. E se der certo, talvez é uma razão pra esse vídeo estar existindo, né? Pareceu muito óbvio agora. Uou! É os guris. Tutis. Uma milha da rua. Vai lá, né? Vai ver o Instagram lá. Ó, Ross. Abre aquele lá. E essa aqui, então. Você. Mas é basquete, não pode chutar a bola. Ô, Laura, você é o garoto do Olimpíadas, mano. Ele dança com a bola. Olha o jeito. Ele já ganhou o campeonato profissional de ioiô. Ele joga basquete. Eu era ele joga do time, né, feio? Como é que o guri não vai? Não, tiro nas ruas. Guri tem jeito. Faz um clique agora. O que é isso? Thank you.
tem um likezinho aqui, tu dá um likezinho, daí ele tem um inscrito, tu se inscreve também, aí tu tipo, pega o likezinho, já manda pros teus bruxos, pras bruxas, que assim ela vai mostrar como é que é a parada, então. Valeu!